Se liga, galera, do placar geral. O placar aventura veio aqui na escalada, BC Escalada. Estou com ele aqui, Saulo, que é o instrutor, que é o escalador, na verdade. Ele vai falar, ele vai dar um resumão de tudo que é essa atividade física. Oi. Então, galera, aqui a gente tem um ginásio de escalada indoor, que é onde os iniciantes vão ter o primeiro contato com a escalada. Basicamente, a escalada indoor, ela serve para você ganhar técnica e condicionamento físico para depois escalar na rocha, tá? Então, é uma atividade bem completa, mexe com todos os grupos musculares, superiores, core e pernas principalmente também. Então, deixa, além de, lógico, trabalhar com raciocínio, equilíbrio e outras qualidades que você vai adquirir escalando. Me fala aí, para você ser um escalador, para você começar a iniciar, você tem aqui as batilhas. Fala um pouco do material para você começar a escalar. Então, como a gente viu aqui, esse ginásio ele tem a modalidade perfeita para iniciante, que é o boulder. O boulder é uma escalada baixa, tá? Lógico, ela tem o seu grau de dificuldade, mas ela só precisa da sapatilha de escalada, tá? Do magnésio, no caso do suor das mãos, saquinho de magnésio, e dos crash pads, ou colchão. O piso aqui é todo feito de uma forma para absorver o impacto. Então só precisa disso, entendeu? Para iniciar. E aí que você vai justamente adquirir a força e a técnica para iniciar no esporte. E tem idade para praticar? Qual é a idade média para começar a fazer? Ó, geralmente, para realmente uma criança para pensar em esportivamente, a partir dos 10, 11 anos, ela já consegue assimilar técnica, né? Mas recreativamente, a partir de qualquer idade, você sabe que a criança já tem essa facilidade para escalar, entendeu? Mas basicamente é isso. Dá para começar desde cedinho. Explica, essa modalidade agora vai fazer parte das Olimpíadas, né? Explica um pouco essa... Bem lembrado. A escalada olímpica, a escalada indoor, ela estreia agora no ciclo olímpico, tá? Nessas próximas Olimpíadas. Basicamente, ela é composta de três modalidades. A boulder, que é essa que a gente tem aqui. A escalada de dificuldade, que nada mais é do que aquela escalada com corda que você vai utilizando. E uma de velocidade, que é um percurso também alto, que o atleta tenta chegar ao topo o mais rápido, né, possível. Então, e aqui na região a gente consegue ter tanto a escalada de boulder em rocha, quanto a escalada esportiva. Tá? E aqui em Manaus, né, já tem alguém que... tá apto a praticar, a fazer, a concorrer, a tentar ir às Olimpíadas? Então, o esporte está se desenvolvendo, né? Na região a gente, até ano passado a gente tentou fazer alguns desafios para incrementar, né? A galera conhecer mais o esporte, tá? Mas a nível de nacional ainda não temos aqui, mas já tem atletas que já estão viajando para tentar se especializar e tentar disputar o calendário brasileiro do esporte. Show de bola. Então, vamos para a prática, né? Daqui a pouco a gente mostra para vocês e no final ele vai passar o endereço, tudo para você vir praticar, beleza? Vamos lá. É isso aí, galera. Agora a gente vai para a prática, mas eu não tô sozinho, eu sempre trago ela comigo, ela que é minha parceira, grande atleta Kelly Lima. O que você está achando? Qual a expectativa já para você praticar a escalada? Eu não estou preparada, mas bora lá, né? Simbora então, vamos lá. Então, essa é a sapatilha de escalada, própria para garantir a maior aderência e precisão na escalada. Ela é bem justa ao pé do atleta. É isso que a gente vai utilizar. E eu já vou calçar o meu aqui e a Kelly também, simbora. Então, galera, aqui vai o saquinho com magnésio, a gente utiliza para fazer aquecimento, pode ir junto com a gente na escalada, tá? Então, a gente tem acesso ao magnésio, né? E aqui a gente começa a escalada, basicamente, ó, utilizando sempre o ponto da sapatilha e tenta manter os braços estendidos. Ponto da sapatilha, encaixa o quadril, tenta abraçar, manter os braços bem estendidos, tá? Ó, jogando. Fazer aqui assim. Tá? Bem
tranquilo. Tá? Então, braço sempre estendido, perna flexionada, deixando o centro de gravidade. Essa é uma posição básica para descansar na escalada. Isso aí. E assim a gente consegue aquecer a musculatura antes do treino mais específico. Aí, Robson, magnésio na mão? Bora colar na parede, hein? Simbora, vamos lá. Não vou arregar não, hein? Comigo a bronca, desafio. Funciona bem os pés, o outro. Excelente, está muito bom. Tenta aí um pouquinho mais para a direita. Observa como tem várias agarras com diferentes estilos de pegada, uma mais fácil, outras menores. Mas como está aquecendo, busca as agarras grandes, tá? Você tem que manter o braço mais estendido, usar mais a ponta da sapatilha, encaixa mais o quadril. Isso aí, ó. Estica o braço, senão vai gastar rapidinho a energia. Mantém esticado, estendido o braço. Excelente, Robson. Não aguentar? Pode pular. Então, Kelly, vamos lá. Agora é tua vez. Escalada, tá? Parede vertical mais fácil. A gente tenta manter sempre o nosso tronco, o nosso corpo mais próximo da parede possível. Tá? A gente vai buscar as agarras melhores, mais fáceis, usando sempre a ponta da sapatilha, subiu, usou a ponta da sapatilha, busca equilíbrio, busca uma garra boa, sobe os pés, tá? Ó, garras boas, assim a gente vai buscando, tá? Subindo, pode juntar as mãos e agarras melhores, ó. E assim a gente vai ativando a musculatura, tá? Em algum momento a gente fica no equilíbrio, ó. Agora é a tua vez. Cansou, só é saltar. Meu Deus, eu não consigo. Eu não tenho força. Isso, vamos lá. Muito bom, sempre é melhor ainda. Muito bom. Excelente. Isso. Você está saindo bem. Muito bom, grave e perto de cá. Isso. Estica o braço, tenta manter o braço estendido e a perna mais flexionada. Vamos lá, tá indo muito bem. Junta as duas mãos aí, junta as duas mãos, braço estendido, tá? Isso, usando bem a ponta da sapatilha, estende mais os braços. Boa. Isso. Excelente. Bom. Se quiser voltar pro outro lado, esse lado é mais difícil no negativo. Se quiser continuar, pode voltar pra lá que vai ativar do mesmo jeito. Então salta que a parte de cima é escalada. Caramba! É nóis! Então galera, depois que eles fizeram o aquecimento, eu vou mostrar como funciona o esporte, tá? A modalidade boulder é feita por várias rotas que a gente pré-define, sendo que tem rotas fáceis até as mais difíceis. Como eles são iniciantes, eles vão ter que cumprir a meta de concluir uma rota bem fácil aqui para eles, tá? São rotas, ou seja, são agarras que são pré-determinadas. Eles só vão poder pegar e pisar naquelas agarras que marcam a rota, tá? No caso, são as agarras claras dessa parede, tá? Eles não vão poder tocar nessas agarras nem vermelhas, nem verdes, nem nada. Então, quase. Sai com as duas mãos aqui, o pé aqui, outro aqui. No momento que eles saem do chão, eles só podem pegar nas claras, tá? Essa, pros pés. É. Temos essa. E aí ele tem que finalizar com as duas mãos aquela garra. Pegar, tá? Né? Mas pisar pra cima. Pisar, elas, eles também têm essas agarras clarinhas aqui, ó. São as claras. Essa vermelha não, então. Não, essa vermelha não. Ah. Tudo que for fora isso não tá dentro do desafio. Beleza, vamos lá. Vou começar. Aqui, ó. Sai com as duas mãos aqui. E pro pé. Sai. Não, primeiro tem que sair. Isso, passa no agora pode pegar lá. Isso, já tem o pezinho. Isso.
Não? Não? Essa daqui. Finaliza lá, tem esse pé aqui pra auxílio auxiliar. Essa daí não, aquela última lá. Vamos lá, junta lá. Isso, junta as duas mãos aí. Excelente. Pode pular. Ou desescalar. Tua vez agora. Sai daí. E aí, vamos lá, quer? Tô com medo. Se quiser o magnésio, fica à vontade. Mas vamos lá, começar com as duas mãos aí. Você tem mais tranquilo. Pé aqui, e aí outra ali. Isso, tem essa aqui, já pode abrir o pé, pisar aqui, isso, tá trabalhando bem o pé, viu que a escalada nesse momento tem muito de equilíbrio, tá? Então usa bem as pernas, porque tá utilizando muita panturrilha, super confiante. Excelente, os pés, vamos lá, acabou, pode ver os pés, isso. Um direito lá, ele já joga a perninha aqui, já sobe lá com muita vontade, lá não tem agarrão. Boa, junta as duas mãos aí, excelente. Pode desescalar ou pular um pouquinho. Concluí. É isso aí, galera. Agora a gente vai pro terceiro e último desafio e agora tá bem mais colorido, bem mais interessante. Eu vou ficar com as guias verde. E a Kelly Lima vai ficar com as guias rosa. E aí a gente vai fazer o desafio agora. Vamos lá? Por mais que a via pareça ser fácil, mas ela exige um grau de dificuldade. Você precisa ter equilíbrio, não precisa ser só força. Então ele está tendo uma certa dificuldade. Mas é bom para iniciante que vai adquirindo com o passar da prática. Mas o Robson, ele tem condicionamento físico bom, então tá surpreendendo. Viu que não é fácil, mas também é bem divertido. As partes... Agora é sua vez, hein, Kelly? Só pode pegar e pisar nas agarras rosas. É isso aí, galera. Essa foi a matéria aqui na escalada. Olha só como é desgastante, mas é um esporte super radical, qualidade de vida. E o Saulo vai falar aqui, quem quiser praticar, vai deixar a rede social, o contato e todo o calendário. É contigo, meu irmão. Isso aí, galera. Nas redes sociais você vai procurar por BC Escalada, tá? A gente tem no Instagram, Face, tá? Chegam aqui, fica na Praça 14, Avenida Japurá. Então é isso, a gente vem, treina, ganha condicionamento físico, força, mas a galera sempre treina para ir escalar em Presidente Figueiredo, na Rocha, que é muito mais divertido também. Então beleza, se quiser conferir, entra na rede social. Tem um telefone para contato? Tem, 92-981-48-4312.
Então, o telefone vai estar aqui na telinha e você pode conferir para vir praticar esse esporte super radical que é qualidade de vida. Kelly, fala um pouquinho, o que você achou da escalada? Eu achei maravilhosa, gente, é muito bom. Super indico para vocês, ó. Suei muito. E ela ganhou o desafio. Eu ganhei desafio. Também o desafio. Eu preciso praticar mais, me preparar mais, que eu tô sedentário. Mas é isso aí. Placar Aventura fica por aqui. Valeu. Vezes sem juros nos cartões ou 18 vezes no crediário TVLA. Lavadora Electrolux, parcelas de R$108,25. Fogão de 4 bocas, parcelas de R$41,58. Smart TV Philips de 43 polegadas, parcelas de R$191,58. Liquidificador Malori, só R$119,00 à vista. Também no site tvlar.com.br ou no WhatsApp 991959707. Saldão de Natal TVLA é pra vender tudo! Preze por manter todos os cuidados. Vacine-se, incentive todos a tomarem sua vacina e evite aglomerações. Celebrar vacinado é amar a vida. Boas festas. Prefeitura de Manaus. A gente vai falar com o professor Cleiton, ele vai falar da experiência dele aqui na Fisiofuncional. Opa, boa tarde. Primeiramente aí agradecer a parceria entre o Manchester City Futsal e a Fisiofuncional, né, a clínica aí de recuperação, onde a doutora Simone Carneiro, ela vem fazendo um trabalho excelente em todas as áreas do esporte, né? E aí, como eu trabalho com a área ali do futsal, e é um clube da Compensa em si, mas ele é um clube federado. E o que aconteceu? Ela teve a excelente ideia de fazer essa parceria, né? Então eu mando os meus atletas para cá, eles fazem um trabalho de fortalecimento, excelente trabalho por sinal, né? E o que acontece? Quando vão para as competições, eles estão cada vez mais preparados. E a ideia dela é fazer exatamente esse trabalho preventivo para que venha fortalecer ainda mais o esporte no geral, né? Eu costumo falar sempre do futsal em si, mas o trabalho que ela faz nos outros esportes é de chamar atenção, é de agradecer mesmo por toda a dedicação da parte dela. É isso aí, galera. Olha a importância da clínica Fisiofuncional. Então vem pra cá, vem conhecer. Agora é o seguinte, ó, a gente está chegando aqui na área externa. Vocês podem ver que aqui o negócio é top. E aqui tem vários trabalhos, né? Explica pra gente o que é feito aqui. Aqui a gente faz um trabalho de funcional soccer, né? Um trabalho preventivo também para jogador de futebol. E aqui também a nossa parte, que é a nossa paixão. A gente pega um atleta lesionado ou qualquer uma pessoa comum, a gente pega beira-campo, aliás, beira-leito de hospital, e a gente deixa ele apto para voltar às atividades dele. Mas aqui é show de bola. Então a gente vai conferir aqui. Vamos aqui nessa parte da areia aqui. Vamos na parte da areia. Vamos ver esse trabalho que está sendo feito aqui. Doutor, explica pra gente o que está sendo feito. Qual o tipo de trabalho que está sendo feito aqui? A gente está fazendo um trabalho de força com o jogador da LDU da Compensa, jogador do Campeonato Amador aí, o Ronald. Está fazendo trabalho de força e condicionamento físico com ele. Ó, vocês podem ver aí que é intenso o treinamento, né?
agora a gente veio para essa área aqui falar com a instrutora Fabiana Oliveira. Ela vai falar um pouco do trabalho que ela está fazendo aqui agora nesse momento. Boa tarde. Então, a clínica fisiofuncional, ela oferece não só um trabalho de reabilitação, certo, e prevenção, mas também como o trabalho do funcional, né? Onde através desse funcional a gente consegue estar prevenindo, a gente consegue estar reabilitando, condicionando, tá? Trabalhamos com perca de peso, tá? Com eliminação de gordura também e toda a parte de um condicionamento físico, tá? Um condicionamento cardio, tá certo? Nós estamos com os rapazes lá na caixa de areia, tá bom? Ali a gente está com trabalho de agilidade, trabalho com bola, com deslocamento, tá? Onde a gente pega o quê? Um trabalho da preparação com bola e um trabalho também da preparação física, o cardio deles, né? Aí aqui já na parte do sintético, tá? Nós temos aqui trabalho com os corredores, tá bom? Corredores de rua, tá? O Ivaí e o Félix, eles são corredores maratonistas, né? Já estão há muitos anos aí e eles procuraram essa parceria com a clínica fisiofuncional para estarem se preparando fisicamente, tá? Corrigindo algumas questões, correção postural, bem como condicionamento físico, né? Que é o que eles buscam muito, porque a gente tem esse trabalho diferenciado, a gente tem essa questão, esse cuidado todo de preparar um treinamento para cada modalidade esportiva, tá certo? Aí eles estão na escada com o trabalho de potência, onde você trabalha um afundo unilateral, tá? Onde a gente pode observar o desenvolvimento bem das musculatura unilateral das pernas, dos membros inferiores, tá certo? E lá na parte de trás a gente tem dois atletas também, onde eles estão trabalhando condicionamento físico, tá? Fortalecimento muscular, tá? Com saltos lá na caixa. A gente pode observar na finalização do trabalho lá na caixa, quando eles saltam, aterrissagem. É uma aterrissagem suave, para que não tenha um impacto nas articulações, tá? Inferiores, ou seja, tornozelo e joelho. Nós temos bastante esse cuidado com as pessoas a qual nós treinamos e cuidamos. Olha, vocês podem perceber que aqui tem todos os cuidados, tem toda a técnica, né? Então, aqui é algo assim sensacional para quem quer fazer todo tipo de trabalho físico, seja ele de recuperação ou seja ele para... ter condicionamento físico. Condicionamento físico, prevenção, né? É o que eu costumo falar, o que nós costumamos falar. Não procure, não deixe para reabilitar, né? Não deixe o problema acontecer. Mas se ele chegar a acontecer, né? A clínica está 100% preparada para te reabilitar, tá? Mas se você puder prevenir, vem para cá com a gente, que a gente faz um excelente trabalho de prevenção para que você não tenha que chegar até uma reabilitação, tá bom? E pelo que eu estou vendo aqui não tem limite de idade, né? Não. Nós não temos limite de idade, tá certo? É só vir, fazer uma avaliação, conhecer o espaço. É como eu acabei de falar, o nosso trabalho ele é diferenciado, né? Diferenciado por quê? Porque nós nos preocupamos com cada pessoa, com cada indivíduo, com cada paciente, cada cliente, cada atleta. Então, para cada indivíduo, é um treinamento diferenciado, tá? A gente não joga de qualquer jeito a pessoa aqui para ela fazer um movimento e quem sabe que Deus livre e guarde vem até se lesionar, tá certo? Se você é praticante de alguma modalidade esportiva, venha para cá, porque aqui você vai ter um treinamento diferenciado para suas necessidades. Mostrando para vocês a clínica e quem eu encontro aqui, o jogador Rossini, craque de bola. Fala um pouco da tua chegada no São Raimundo. Olha, eu fico muito feliz, né, de poder estar vestindo a camisa do São Raimundo, tricampeão do Norte, nosso querido Tufão. Estou bastante feliz, espero em Deus com o trabalho juntamente com os nossos companheiros conseguir os nossos objetivos. Beleza. Agora fala a importância da clínica fisiofuncional para a tua preparação. Olha, é fundamental, né? Sempre que eu posso, estou aqui me preparando, né? Fazendo os trabalhos com a doutora e tem me ajudado bastante no meu rendimento, no meu crescimento, no meu trabalho. É isso aí, galera. Jogador Rossini, craque de bola. E agora a gente está aqui com o professor Bruno Potilho. Ele vai falar sobre a importância dessa parceria com a doutora Simone Carneiro. Boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer, né, a participação no programa de vocês e agradecer a doutora Simone pela parceria, né, e a importância sobre a fisioterapia com a educação física, né, que a gente faz, tem o nosso CT, tem o nosso trabalho,
é justamente para reabilitar e até mesmo tratar os nossos atletas. Essa é a principal importância. Você vai ter um evento esse final de semana. Fala desse evento pra gente, convida a galera. Sim. Nesse final de semana iremos ter um evento de futebol, né? Categoria iniciante, né? E é uma premiação super boa, ótima, né? Com a parceria da doutora. Né? E convida a todos a vir prestigiar e até mesmo participar do evento. Então é nesse sábado? Nesse sábado, a partir das 17 horas. Beleza, você está convidado então. Galera, aqui é sensacional. Ó. Estou aqui agora com os maratonistas, eles estão fazendo uma preparação. E eu vou falar com os dois aqui, com o Evair e o Félix. Pode falar um pouco sobre o trabalho que vocês estão fazendo aqui. Maravilha, um prazer grande estar aqui com vocês. Eu me chamo Félix, esse aqui é nosso amigo Evair. Somos maratonistas, corredores de rua. Estamos aqui treinando para adquirir uma boa performance dentro do nosso esporte, que é corrida de rua. Então, estamos aqui fazendo um trabalho funcional, trabalho de mobilidade, e isso tudo vai nos ajudar a ter uma melhor performance durante a nossa corrida. Nós somos o A2, né? O A2, dois amigos que resolveram treinar juntos, fazer da corrida de rua o seu esporte e o seu amor. É isso. Ele vai falar um pouco pra gente da experiência dele. Há quanto tempo vocês estão, né, nessa parte de maratona, fazendo trabalho aqui na clínica? Olha, na clínica? De corrida de rua já são 5 anos meu, 4 anos de Félix. Me chamo Evair, tudo bom? E há 3 anos a gente conheceu o trabalho da Simone Carneiro. Eu tive um problema no joelho e fui pra Simone. Ela deu jeito no meu joelho. Correu uma maratona espetacular e agora a gente está fazendo um trabalho bem bacana, que é um trabalho de prevenção e fortalecimento conjugado, fisioterapia conjugado com funcional, o que vai já está nos dando uma condição muito boa, uma condição atlética muito boa, porque a gente está antecipando todos os problemas que podem vir pela frente. Galera, é sensacional. E me diz aí a experiência que você tem com a Simone Carneiro. Qual a importância dela agora para a vida de vocês? Verdade, para a nossa vida e para você que está praticando esporte, está começando agora ou está no meio da sua caminhada, a gente recomenda a clínica de reabilitação fisiofuncional da doutora Simone. Aqui você reabilita, aqui você se fortalece, como bem disse o nosso amigo Evair. Aqui você se prepara para fazer do seu esporte realmente uma grande... obter as suas metas, né? É isso. Nós temos um desafio para convidar todos para prestigiar. Isso, pode convidar, fala do calendário de vocês, isso, redes sociais, pode ficar à vontade. Maravilha. Quem ainda não conhece as nossas redes sociais, A2/42K. Você pode estar seguindo a gente pelo Instagram ou Facebook. E Félix Aranha e Ivair pelo Facebook e Instagram. Nós temos um desafio em junho, 21 quilômetros. A gente vai começar, é uma etapa de 21 quilômetros que nós vamos fazer. E em... agosto, a gente vai fazer a maratona, 42 quilômetros nas ruas da cidade de Manaus. O Ivaí pode falar mais detalhes aí. Beleza, sobre... pode falar, Ivaí, pra gente. Então, a gente iniciou esse trabalho do A2 lá em 2019, em plena pandemia, e nós decidimos realmente correr 42 quilômetros, eu e o Félix, só nós dois. E aí, como a paixão da corrida de rua, ela é contagiante, talvez mais contagiante que o Covid, nós contagiamos várias pessoas e hoje o A2 já é uma marca conhecida no meio da Maratona de Manaus. Então convido a você a vir junto com a gente. Em junho a gente tem os 21 quilômetros, A2 e amigos. E no final do ano até convido vocês para nos acompanhar nos nossos treinos, no nosso desenvolvimento, rumo a mais um desafio A2 42, 42 quilômetros pelas ruas de Manaus, essa cidade tão charmosa e acolhedora. Pode ter certeza que o Placar Geral vai estar lá, com certeza. Então, galera, qualidade de vida, né, resistência, saúde, encontra aqui na clínica fisiofuncional da doutora Simone. É isso aí, galera, estamos chegando no final da matéria, né? Estamos com ela aqui, esse espaço sensacional,
essa super profissional que trata todo mundo com muito carinho. Agora eu vou deixar espaço para ela falar da rede social, de como chegar, o funcionamento. Agora é contigo. Beleza, Robson, obrigada para a gente demonstrar um pouquinho do nosso trabalho aí para a comunidade, para todo mundo que está precisando de fisioterapia. Muito grata mesmo pela oportunidade que você nos deu. A gente tem duas unidades, a Clínica Fisiofuncional tem uma unidade na Avenida Brasil, na Compensa, e a outra na Cidade Nova, ao lado da Sexta Sicom. O telefone para contato é 9341-2907, Simone Carneiro, e as redes sociais é @clinicafisiofuncional. Qualquer Beleza. Coisinha é só entrar em contato lá no direct que a gente responde imediatamente. Então é isso aí, ó. Essa mulher aqui maravilhosa, super profissional, que eu admiro bastante. E ó, eu já vou fazer parte dessa família aqui. Então vem você fazer parte também. Vem. Placar geral, de olho no lance.